Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer estar aqui para mais um vídeo com vocês. Hoje a gente vai falar do Slug Estrela de Prata de 31 grains 5.5. Pessoal, essa aqui é uma carabina customizada por mim para competição. Eu acerto moedinhas de 5 centavos a 25 metros tranquilamente. É uma das armas mais preferidas minha e do meu filho para atirar à toa, tá? Para a gente atirar aqui à vontade, é uma das preferidas porque o acerto dela é muito bom. E ela é uma arma de 160 metros por segundo, porque eu customizei ela para ter baixa potência para competir, tá? Mas originalmente era 200 metros por segundo. Atirando o slug de 31 grains, a gente tem uma perda de velocidade sim, porque é um chumbo pesado. É como se você estivesse atirando dois chumbos de 1 grama. Então você tem que fazer a compensação. Mas é uma arma, mesmo sendo de baixa potência, ela consegue atirar o slug de 31 grains. Recomendo utilizar os chumbos de 31 grains em carabinas de baixa potência? Não. Eu acho que o ideal seria uma de 1000 FPS, que nem uma Nitro X, uma HT 125, que você teria sim um resultado muito melhor. Mas mesmo assim, nessa potência, nessa velocidade que ela cai de 160 metros para 100 metros por segundo, ela faz uma deformação muito boa, uma expansão muito boa no slug de 31 grains, tá? Uma deformação muito bacana quando bate em alvos duros. E você consegue acertar limões aí tranquilamente a 10 metros, 15 metros, sossegado com esse chumbo, basta compensar. Energia não perde, pessoal, energia não perde. Ela cai de 160 metros para 100, cai a velocidade, mas a energia continua entre 10 joules e 11 joules, tá bom? Então, com certeza, você vai usar uma carabina de alta potência, de mola. Você vai sim ter um resultado bacana em termos de energia. Esses chumbos eu recomendo geralmente para quem faz abates. E se você gosta de atirar à toa também, vale a pena ter esse chumbo, porque esse chumbo ele é vendido por quilo. Vem aproximadamente 450 chumbos. Você paga só pelo chumbo, você não paga pela embalagem, você não paga por nada, só pelo chumbo. Você vai receber só o chumbo 1 quilo e além de tudo, ele consegue um cupom para você concorrer a uma Tiger com cano 18 polegadas de 5.5 e também 635. Então basta entrar em contato com a Sandra e comprar o seu chumbo Slug de 31 grains, que serve em qualquer carabina de mola, tá? Lembrando que ela é muito fácil colocar, ó. Você vai colocar aqui o chumbo, ele vai entrar até sair um pouquinho, vai ficar aqui para fora e a arma vai fazer o restante. Esse chumbo ele não tem saia, então não tem problema, não vai machucar o chumbo, tá? Não vai machucar o chumbo e você vai ter sim uma saída aqui com 10 joules no caso dessa arma. Se fosse uma arma mais forte, você conseguiria muito mais energia, tá bom? Então está recomendado para carabinas de mola, tranquilamente o slug de 31 grains do Estrela de Prata. Muito obrigado e até a próxima.